Hoje a gente vai tratar de dois padrões de projeto importantes. Esses dois padrões de projeto, eles modificam não só a forma como se desenvolve em orientação a objetos, tá certo? Mas eles modificam a forma como você... a gente vai ver, mais pra frente eu vou falar um pouco sobre arquitetura, e eu vou mostrar que esses padrões se tornaram tão importantes que eles têm influenciado a arquitetura de alguns sistemas, tá? E eu vou dar exemplos hoje. Então hoje eu vou trazer alguns sistemas aqui para vocês, mostrando como é que esses padrões modificaram. Eu vou pular essa parte inicial que eu já falei para vocês, e a gente vai começar falando do Pattern Composite, tá? Que é um dos temas da aula de hoje. O que que é o Pattern Composite? Então, para vocês entenderem o Pattern, eu vou começar by example. Eu vou mostrar para vocês aplicações modernas que adotam como arquitetura o Pattern Composite, certo? Na área de games, tá? E a escolha foi de propósito, já que vocês estão desenvolvendo um game. Então eu vou mostrar como plataformas de game, elas adotaram o Pattern Composite como um pattern base para a construção das aplicações. Eu vou começar com um ambiente chamado Alice. Esse ambiente, ele foi criado não para games especificamente, mas para ensinar computação gráfica e programação para crianças, por exemplo. Eu já utilizei isso em sala de aula, ele é um sistema muito fácil de usar, funciona muito bem, tá? Basicamente, o que que tem no Alice? Vamos botar o Alice para rodar aqui, para vocês terem uma ideia. Então eu tenho o Alice instalado. O Alice tem a versão 2 e tem a versão 3, tá? Eu vou mostrar para vocês a versão 2, porque a versão 2 visualmente ilustra melhor o que eu quero mostrar, tá? A versão 3, ela é mais poderosa, etc, mas ela não ela tem a mesma estrutura, mas ela visualmente não é tão óbvia de se ver, certo? Então eu vou abrir o Alice e vocês vão ver uma coisa muito importante nele, que é o que eu vou chamar de Composite. Enquanto ele está abrindo, deixa eu explicar o que que vocês vão ver. Vocês estão vendo aí a imagem de Alice mesmo, né? Do bonequinho Alice, da Alice, certo? E ela é um objeto tridimensional. Aqui começou a abrir o Alice agora. Ele pergunta como é que eu quero fazer o meu cenário. Eu digo que eu quero um gramado, por exemplo. Ok. Open. E ele vai criar um cenário vazio, se eu quiser. E aqui eu posso colocar objetos, etc. Tá certo? Mas eu não vou perder tempo fazendo isso, senão a gente vai levar muito tempo da aula. Depois vocês brincam disso em casa. Eu vou abrir um cenário pronto. Tá? Eu vou abrir um cenário pronto e vou mostrar para vocês como é que ele é por dentro. Então vamos, aqui no próprio Alice, onde esse Alice da versão 2.4, ele instala que nem o Eclipse. Você descompacta ele e ele já está rodando. E aí você tem o Example World, se você quiser, né? Onde você pode ter, por exemplo, vamos abrir o Fly Simulator. Muito bem, o Fly Simulator é um cenário onde você tem que pilotar um aviãozinho. Um helicóptero, na verdade, desculpe. Então vamos brincar um pouquinho. E depois a gente entende como é que isso foi feito. Cadê o play? Aqui. Aí você dá um play, ok? Ele dá as instruções e ele diz clique nessa chave para começar a funcionar. Vocês estão vendo que dá para fazer jogo nele também, né? Apesar de não ser necessariamente o propósito inicial. Aí você clica na chave, aí abre o negócio aqui. Aí lá vai ele, aí você tem que pilotar. Ah, não, você pilota o avião mesmo. Ó, é divertido, hein? Lá vou eu agora, hein? Pera aí. Eu queria fazer assim, eu não sei como é que faz assim. Isso eu não sei. Eu tenho que pilotar assim, pera aí. Eu acho que se eu combinar
Esse com esse assim. Lá vou eu, lá vou eu, lá vou eu. Ah! Pronto. Isso é. Acabou a brincadeira. Depois vocês brincam em casa. Ok. O que que... Vamos falar sobre a arquitetura do Alice. O que que tem nele de diferente? Aqui à esquerda, você tem objetos. Tá? Por exemplo, helicóptero é um objeto. E helicóptero é feito de partes de um helicóptero. Certo? Left, top shaft. Ó, se você clicar nele... É porque aqui eu acho que eu teria que dar um zoom. Deixa eu ver como é que eu dou um zoom aqui. Deixa eu chegar no helicóptero mesmo. Pera aí. Aí agora eu vou pra cá. Ah, fala a verdade, hein? É muito legal. Pera aí. Agora eu subo. Aqui, esse é o helicóptero. Então eu cliquei aqui e esse é o meu objeto helicóptero. Left skid. É esse treco embaixo que se chama de skid, eu não sei como é em português, tá? Right skid. Ok? Aí você tem top shaft, que é essa engine em cima aí, ó. Aí tem o rotor, que está conectado a ela. Você está vendo que você tem o que aqui? Uma hierarquia de objetos, tá certo? Você vai compondo objetos dentro de objetos, dentro de objetos. Você vai criando uma hierarquia de objetos, tá? Então você pode ter o windmill, que é um outro objeto. E aí você vai vendo, ó, avião, tá? Então se a gente for lá no avião... Você vai ver que a lógica é a mesma, tá? Você tem uma hierarquia de objetos, certo? Bom, eu não vou chegar perto do avião agora, não, mas é que eu trouxe o mouse, mas o mouse também não está funcionando. Hoje é o dia de nada funcionar. Bom, aqui o mais importante é vocês entenderem que cada objeto, ó, a árvore, ela é feita de pedaços, as folhas da árvore, tá vendo? Elas são hierarquias. Um dos objetos mais hierarquizado, que é o que está no meu slide, é a própria Alice. A Alice, ela é uma hierarquia bem grande, que você tem o braço, você tem a mão, você tem os dedos, tá? O ombro. E aí o legal é o seguinte, você consegue pegar e um objeto desse, tá? Então você tem a cena, você tem os objetos. Aqui foi uma cena que eu criei, que tem uma palmeira e um pterodátilo voando em torno da palmeira, né? É, eu usei um pterodátilo porque eu queria um pássaro, mas não tinha, então eu botei um pterodátilo porque foi o que sobrou. Mas eu não achei esse aí. O interessante que você faz é que você pode pegar cada parte do objeto e atribuir um método. Por exemplo, eu quero que essa mão vire para a direita. Então eu clico no objeto que eu quero, tá? Do helicóptero, por exemplo, ou do rotor. Eu clico com o botão direito e ele tem métodos aqui, tá vendo? E aí eu consigo fazer, por exemplo, esse cara virar a direita, certo? E aí eu digo um quarto de evolução, metade. E aí eu vou fazendo, certo? O cidadão pode não saber nada de programação. Ele vai pegando essa hierarquia de objetos e vai fazendo ações nele, tá? É, eu tenho experiência de usar o Alice com gente que nunca viu o Alice e, tipo, em uma hora os caras já estão fazendo animações nele funcionando. Certo? Vamos ver uma outra arquitetura que tem a mesma ideia. Composição de componentes. Tá certo? Essa é uma engine recente que está sendo explorada pelo Gamux, chamada Godot. Cadê o Godot? Ele devia aparecer aqui na tela, sumiu. Vocês estão vendo um monstrinho aí? Não, né? Nem eu. Godot. Bom. Godot é uma engine de jogos. Ela serve para você desenvolver jogos e para você executar jogos. É, quem mexe com Unity, tá? A abordagem é parecida. Eu acho que tem gente que sabe. Quem sabe Unity aqui? Hã? Eu não vou perguntar nada não, pode levantar a mão. Uns poucos, uns caraminguados, certo? Bom, o Godot, ele é open source, tá? É a diferença. E se você pegar a abordagem dele aqui, eu vou abrir um projeto que eu fiz no Meeting Jam. Então,
Vamos abrir aqui o Flying, por exemplo. Esse é um projeto, né? Tá aqui nos slides também, para quem quiser depois acompanhar. Godot, esse é o endereço. E esse é o primeiro projeto. O projeto, basicamente, vocês verem, tem coisa inspirada naquele simulador de voo do Alice, né? Você está pilotando aquele avião 2D ali, tem um pterodátilo que está tentando impedir que você alcance o balão, certo? E aí você tem que alcançar o balão e aqui embaixo tem os controles. O que, que você consegue ver nesse jogo? Uma hierarquia de objetos novamente. O avião, por exemplo, é esse cara aqui, aeroplane, vocês estão vendo aqui à esquerda, à direita? Aí ele tem, é uma combinação de um sprite, que é o desenho do avião, e de uma forma que eu vou usar, que aqui eu fiz muito no facão, mas eu poderia ter feito um contorno bonitinho, que é o que a gente chama de collision shape. É uma forma que eu vou detectar a colisão nesse avião. Então, notem que são objetos, do mesmo jeito que no Alice. Aqui embaixo eu tenho propriedades do objeto e eu tenho métodos que eu posso fazer ele funcionar assim ou assado, tá? Eu não vou entrar em detalhes. E cada botão aqui embaixo também é um objeto, certo? Aí se você der um play, você controla o aviãozinho aqui. Bati. Não tá pronto o jogo. Bom, você pode... Eu vou mostrar o exemplo em 3D, porque o exemplo em 3D tem uma hierarquia maior de objetos. Tem objetos dentro de objetos dentro de objetos, certo? Que é esse aqui. O 3D não ficou muito bonito, porque eu ainda tinha que trabalhar em iluminação, etc, etc, etc. Mas notem aqui, tem uma enorme hierarquia de objetos, estão vendo? Dentro de outros objetos. Então você tem uma cena que tem dentro dele o avião, aí o avião... Tem dentro dele uma mesh tridimensional e assim por diante, tá? Tem a câmera, tem a iluminação. E aí você vai colocando essa hierarquia, essa composição de objetos, tá? E aí depois você dá os métodos para ele. Esse é o meu avião. Virei para a direita, o pterodátilo me segue, tá vendo? Ó, dei a volta no pterodátilo, eu acho, não sei. Aí você vai, ó. Ah, eu tinha que acertar o avião, peraí. O balão, sobe, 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 sobe. Aí você vai lá, pilotando. Agora, como é que chega no balão? Tudo bem. Entenderam? Bom, então esse é o Godot. O que, que esses caras têm em comum? Como eu falei pra vocês, então esse aqui é a versão 3D, onde eu tenho a hierarquia de objetos. E o que eles têm em comum é esse pattern que eu falei pra vocês, chamado Composite. O que é o Pattern Composite? A ideia básica, e esse é um exemplo que eu tirei do livro do Design Patterns, da Gang of Four, ok? Ele dá esse exemplo, que é um exemplo clássico de composição de objetos gráficos, por exemplo. Então imagine que eu quero fazer um desenho, que é uma composição, certo? E esses objetos, desenho, eles pertencem a uma certa classe, ok? Bom, então aí... Você diz assim, olha, cada objeto graphic tem um método draw, que faz ele se desenhar. Pá! Desenhou na tela. Tudo bem. Só que eu gostaria de poder criar desenhos que são composições de desenhos menores, que são composições de desenhos menores e assim por diante. Tá? Então, eu crio uma interface graphic. Então, o que vocês estão vendo ali em cima é uma interface. O itálico ali e tudo é uma interface. E eu digo, todo objeto gráfico tem esse draw, certo? Mas se eu quero que os objetos possam ser compostos de outros objetos, eu tenho um carinha, por exemplo, picture aqui, que além do draw, você pode adicionar dentro dele um graphic, um outro graphic. Então ele pode ter dentro dele um graphic, certo? Ou você pode remover, ou você pode solicitar um graphic dele. E o método draw dele... vai ser chamar o método draw dos de baixo, certo? Então ele vai ser uma composição de outros pictures, de outros objetos draw. E note que, como isso é recursivo, não é? Ele agrega outros graphics. Eu posso botar graphic dentro de compondo graphics, compondo graphics, compondo graphics. Eternamente, certo?
Para manter uma visão única de todos, todos os métodos vão para a interface. O draw, o add, remove, get child, mesmo que eles não estejam presentes em alguns dos objetos. Tá certo? Então, o composite, ele serve para uma composição recursiva de objetos. Eu quero colocar objetos dentro de outros. Certo? E ele é ideal para a representação de parte e todo. Vocês já podem imaginar no jogo de vocês que é um pattern que vocês podem explorar. Não só graficamente. Tá? O pattern geral, aqui também é do Gang of Four, tá? Se vocês forem olhar o pattern genérico, é esse aqui. Ele, na verdade, eu vou mostrar para vocês dois sabores diferentes. E a gente vai fazer uma discussão sobre eles. Sabor número 1. Eu vou colocar na interface só as operações que todos os componentes têm. Certo? Por exemplo, se fosse o exemplo do draw, só teria na interface o draw. Por quê? Porque as folhas, que são os caras mais de baixo, elas não vão ter caras dentro dele. Certo? Então elas não vão ter o add, não vão ter o remove, não vão ter o get child. Certo? E o composite tem essas operações a mais, mas elas não estão na interface comum. Certo? Essa é uma possibilidade. A outra possibilidade é essa aqui, que eu já tinha mostrado para vocês. É a interface máxima. Eu quero botar tudo que é possível na interface e aqueles que não tiveram a operação, não tem. Eu vou dar algum jeito de dizer, olha, não tem essa operação, eu retorno nulo, eu faço alguma coisa assim. Tá? Agora peguem um papel de vocês que vocês têm um exercício para fazer agora. O exercício é esse. Eu quero que vocês escrevam quais são as vantagens e desvantagens de usar a interface composite com interface mínima ou máxima. Certo? A minha sugestão é que você avalie aspectos de segurança e transparência. Usem a criatividade e não fiquem me perguntando. E não fiquem dizendo, ah, eu não sei. Retomando o exercício. Vamos ver o que acontece aqui. Não vale mudar, hein? Estou confiando em vocês. Não é para escrever. Ah, não, peraí. O que vocês escreveram como vantagem? Vamos lá, quem é que me diz? Essa aqui, vamos começar por essa aqui. Qual é a vantagem dessa? Quem é que pode me dizer? Depois da foto. Hã? Como é teu nome mesmo? Arthur. Fala aí, Arthur. Você dá segurança? Mas por que você dá segurança? Não é que as pessoas fiquem modificando. O que pode gerar? Não. Neste caso, o que pode gerar um problema de insegurança? Quem é que pode me dizer? Ah, mas eu quero saber o problema. Por que esse aqui teria problema de segurança? Hã? Isso, como é teu nome mesmo? Guilherme. Eu posso chamar um método que não foi implementado, certo? Em alguns casos, eu posso dar uma rodeada. Eu posso fazer um fake. Por exemplo, o getChild para as folhas, eu posso retornar sempre nulo. Como se a folha não tem filho, certo? E pronto. Só que o add e o remove é que é o mais complicado, certo? Porque se o método está disponível, você acha que você pode usar ele, certo? E aí na hora que você tentar dar um add na folha, a folha não pode ter filho, certo? E isso vai causar um comportamento indesejado. Então, do ponto de vista da orientação ao objeto, é desejável que você tenha uma coisa neste nível aqui, certo? É que você tem, isso é mais consistente, certo? E segue vários daqueles princípios de programação que eu falei para vocês, né? Porém, né? Naquele de substituição e vários outros princípios. Porém, esse princípio, esse cara aqui, ele dá mais transparência. Por que transparência? Quem é que pode me dizer como é que eu ganho? O que é transparência nesse caso?
Vamos lá, quem é que pode me dizer o que é transparência? Como é teu nome mesmo? Camisa listrada. Hã? Gabriel, por que transparência? Todas as coisas possíveis, mas isso, o que, que isso tem a ver com transparência? Você sabe mais sobre o que ele é? Não é bem isso. Eu acho que você não está sabendo se expressar. Porque, por exemplo, a folha não tem o ad component. E aí? Deixa eu ver quem é que vai me dizer. Vou pegar o pessoal do fundo, lá de camisa vermelha no fundo. Como é teu nome? Eric. Eric. Vai lá, Eric. Hã? Ah, bonito, né? Camisa vermelha na frente do Eric. É. Como é teu nome mesmo? Alexandre. Alexandre. Mas você não vê tudo que o componente implementa. Porque essa interface, ela, por exemplo, não está totalmente implementada no Leaf. Não é bem isso que é transparência. Hoje é o dia do pessoal de camisa vermelha. Acho que é mais você não vê o que ele não implementa. Seria esse aqui, ó. Não, eu quero, se eu usasse esse aqui, por que, que eu ganho transparência? É, se eu usar a máxima. Quem é que sabe me dizer? Hoje é o dia da camisa vermelha. Tu com camisa vermelha aí. É, você. Como é teu nome? Cairo. Hã? Cairo. Cairo? Oh, eu nunca te perguntei nada, Cairo. Mas você vai saber me dizer dessa vez, vai? Não? Não. Não. Bom, só temos 4 de camisa vermelha. Tu, não tá olhando pra cá. Olha, como é teu nome? Hã? Gunther. Ah, eu não tenho perguntado nada pra ele. Eu tenho que fazer isso. Gunther. E aí? Nada. Alguém quer falar? Não? É porque se ele implementar o um método, você sabe como se chama isso para você. Mas a questão é, o que, que significa para você transparência? Eu não estou falando de corrupção e do governo não, tá, gente? Eu estou falando de programação. O que, que significa transparência? Hein? A palavra transparência em computação, quando se usa, é transparente. Você sabe o que, que é, não? Não? A ideia da transparência, basicamente, é o seguinte. Eu não preciso fazer a distinção entre A e B. Eu uso A e B sem precisar distingui-los de forma transparente. Certo? Essa é a ideia da transparência. Eu não preciso perguntar, você é A? Você é B? Eu não preciso fazer isso. Certo? Se eu usar essa técnica, é transparente. Eu não preciso perguntar, você é uma folha? Você é não sei o quê? Eu não preciso ficar perguntando. Todos os métodos estão teoricamente disponíveis em todos os objetos. Eu posso criar rotinas que usam todos os objetos da minha árvore de forma transparente, certo? Ah, esses mais André, tem alguns que não vão funcionar. Aí eu vou ter que usar a criatividade para contornar essas questões. Sei lá, eu boto que o remove retorna verdadeiro se ele conseguiu remover ou não. O add retorna verdadeiro, sei lá. Eu recomendo para quem quiser que leia este capítulo do Design Patterns. Ele tem uma longa... Não fui eu que inventei isso, não. Foi eles que têm essa discussão. Vocês deveriam ler lá para entender melhor os prós e contras. Fala. Tem uma coisa, não sei se é uma vantagem, mas você pode usar uma folha como se fosse um componente de outras folhas. Nesse caso. Não, teoricamente, se eu estou chamando de folha, eu não posso botar filhos nele. Por esse modelo, não. Você está vendo? Tá. Você pode criar um modelo que nunca tenha folhas. Certo? Então esse cara da esquerda não existe, só existe o composite. Ou seja, todo mundo sempre... Mas isso tem algumas questões que não dá para resolver. Certo? Por exemplo, se você pegar esse draw aqui, ó,
Tem coisas que naturalmente pode ter coisas dentro, mas tem coisas que não. Line, por exemplo. Eu não vou compor coisa dentro de line, entendeu? Line é line. É uma primitiva que a gente chama, tá? Então, depende. Pode, tem modelos que eu concordo com você, tem modelos que permitem isso. Sempre dá para colocar uma coisa dentro, tá? Mas tem alguns que não. Aí você vai ter que dar um jeito, tem que dar seus pulos, certo? Então, a interface mínima me dá segurança. Ela vai evitar a implementação de operações que não fazem sentido. O add, o remove, o get child, por exemplo. A interface máxima me dá transferência, então eu não preciso distinguir o nós. E aí eu posso tentar usar a criatividade para contornar a questão. Por exemplo, o get child pode apenas retornar vazio quando for folha. O add e o remove vão gerar uma expectativa incorreta. Vou ter que ser bem criativo para dar um jeito nesses caras aí. Tá. Bom, eu não tenho certeza, mas eu estou na dúvida se eu continuo e mostro a parte gráfica ou se eu entro no observer. Tá? Mas eu estou achando que é melhor entrar no observer e deixar a parte gráfica mais para frente. Mas eu só quero mostrar aqui da parte gráfica do Java uma coisa que é comum em todas as partes gráficas que eu conheço. Tá? O pattern composite, ele é muito usado em interfaces gráficas. Tá certo? Por exemplo, o JFrame é um componente do Java de alto nível, certo? O JFrame pode ter dentro dele um JPanel, que é um painel que fica dentro dele, certo? Então ele compõe esse cara. E que pode ter dentro dele um JButton, que é um botão, certo? Então você consegue, na parte gráfica do Java, fazer uma hierarquia de objetos. E você consegue botar objetos dentro de objetos. Por exemplo, muitos deles, panel, por exemplo, que é painel, você pode colocar infinitamente um panel dentro de outro, dentro de outro, dentro de outro. Você pode ir colocando coisas dentro de coisas e fazer uma hierarquia de objetos na sua interface gráfica, certo? Alguns deles, eles são chamados de alto nível, como o JFrame. Significa que você tem que colocar ele na raiz, porque ele precisa estar na raiz para começar tudo. Alguns modelos de composite são assim, você precisa ter um cara na raiz. Tá? E tem alguns que são atômicos, como o JButton, que você não consegue botar coisas dentro dele. Eles são folhas naquele modelo que a gente viu, certo? Porque ele é atômico, ele está no final. Não faz sentido você botar um painel dentro de um botão, por exemplo. Certo? Um outro exemplo de composite é... Antes de chegar nesse exemplo de composite, deixa eu mostrar o composite em Java, para ficar uma coisa mais concreta. Então eu tenho aqui um exemplo de composite, tá certo? E ele segue o exemplo que a gente viu na aula passada do aquário e do fish tank, certo? Então apenas relembrando, nós temos aqui o Mr. Crab, certo? Está aqui o Mr. Crab, que implementa o Aquatic, a interface Aquatic, certo? E tem o Factory, aquelas coisas que eu já mostrei na aula passada, certo? Só que eu acrescentei mais uma coisa. Um cara chamado Aquarium, que é o Crab Aquarium. O Crab Aquarium é um aquário para caranguejos, certo? Então ele tem dentro dele caranguejos. E eu tenho o Crab Factory. Só relembrando o Factory, que a gente viu na aula passada, ele tem um método Create Aquatic e tem um método Create Aquarium. Ele implementa o Abstract Factory. Então, se você se lembra do Abstract Factory, tá certo? Eu fiz uma fábrica, uma interface padrão aqui, que é essa interface Abstract Factory aqui. Tá? E a minha Abstract Factory... Ah, na verdade eu fiz como uma classe abstrata nesse caso. Olha o que eu fiz aqui. Eu fiz uma classe abstrata. Então eu disse que essa classe abstrata tem dois métodos abstratos que têm que ser implementados por quem implementa a fábrica, que são o Create Aquatic e o Create Aquarium. Certo? Aí entra aquela história da consistência que eu falei, não é? Se eu for crab, eu vou criar um aquário para crab e eu vou criar um crab. Certo? Tudo bem? Bom, e aí eu criei um método que recebe um ID, por exemplo, fish or crab or group, e ele cria uma fábrica para aquele ID. Por exemplo, se o ID for fish
eu crio uma Fish Factory. Se eu agir for Crab, eu crio uma Crab Factory. Se eu agir for Group, eu crio um Mix Factory. Tá certo? Eu poderia usar um enum, como a gente fez na aula passada, um enumerado também. E aí eu teria mais controle. Uma das coisas muito interessantes em factories é que é muito comum em factories. Vocês vão ver isso na fábrica de componentes que vocês estão usando no trabalho. E vocês vão ver isso em uma série de outras fábricas que, se eu tiver tempo, eu vou mostrar para vocês. Geralmente, para evitar que você tenha um contato direto com as classes, você cria um sistema de identificação. Você passa o identificador e o sistema cria uma fábrica para aquele identificador. Como nos componentes. Nos componentes você passa o identificador do componente, que é aquela URI, e ele cria o componente. Tá. E por que usar um identificador é melhor do que você ter um acesso direto à classe? Certo? Porque identificadores, principalmente se forem strings, eu posso guardar num arquivo, por exemplo. Eu posso armazenar, posso recuperar. E tudo isso não tem dependência nenhuma com a implementação. Um fish é uma string, fish. Não preciso saber qual é a classe, eu não preciso saber nada. Então eu posso guardar isso, eu posso recuperar isso. Então eu tenho toda uma construção, toda uma filosofia que é totalmente independente da implementação. Tá? Nesse caso, por exemplo, seja lá quem for para pedir para construir, vai dizer só, eu quero um fish, eu quero um crab. E a fábrica vai esconder por trás dos bastidores toda a lógica do negócio. Tá? Bom, maravilha. Então o Crab Factory, por exemplo, ele implementa os métodos abstratos, que são o Create Aquatic e o Create Aquarium, que basicamente dá um new nos caras. Tá certo? E aí o Crab Aquarium e o Crab vocês já viram. Vamos repassar a mesma coisa agora para o Fish. Então o Fish é a mesma coisa. Ele tem um Fish aqui, que é basicamente o peixe. Tem um Fish Aquarium, que é um aquário para peixes. E tem um Fish Factory, que dá um new fish e dá um new... Que vocês estão vendo que eu estou usando Factory Methods. Né? O método cria o objeto e retorna a instância. Certo? Bom, beleza. E eu fiz também um group, que é uma fábrica que permite que você misture crab com fish. Tá? Então vamos ver como é que é o group. O group usa generics. Bom, eu ainda tenho que... Na próxima aula, a gente vai falar um pouco mais sobre tipos, etc. E a gente vai falar de novo sobre generics, dessa vez direito. Tá certo? Porque dessa vez vai ser direito, porque o Oscar vai me ajudar. O Oscar vai dar uma aula também pra gente, vai mostrar como é que é isso em C. Vai falar sobre templates em C++, não é isso? E eu vou falar sobre generics. Ok? E aqui a gente tem o seguinte. Aqui eu fiz uma coisa mais genérica. Eu coloquei membros. Membros significa o seguinte. O mix, o aquário mix, ele tem um outro estilão assim, diferente. E eu posso adicionar quantos crabs e quantos peixes eu queira. Tá? Para isso ele tem um add member, que é um método próprio dele. E ele implementa o aquatic. Então, na verdade, o aquatic é, ou antigamente era, ou um peixe ou um crab. Não era isso que era o aquatic, um peixe ou um crab? Agora eu estou implementando o pattern composite, na verdade. Por que composite? Porque note que um aquatic pode adicionar dentro dele outros aquatics. Certo? O add member recebe um aquatic. Então eu estou fazendo esse pattern aqui, olha. Ele é o equivalente ao composite. Tá? Ele é do tipo aquatic, que seria o component, e ele pode adicionar dentro dele outros aquatics. Então ele agrupa, ele na verdade é um grupo, certo? Ele é um grupo de peixes e de crabs. Eu dou um add member, e na hora de plotar, ele dá um for, certo? E vai chamando os images dos filhos. Então eu posso agrupar eles. Eu, inclusive, posso colocar um grupo dentro de outro grupo, dentro de outro grupo, porque ele é um aquatic também. Tá certo? E aí tem o Mix Factory. O Mix Factory, ele tem o Create Aquarium, que ele escolheu um Fish Aquarium, por exemplo, e ele tem o Create Aquatic, certo? E eu decidi fazer um default aqui, tá? E no meu default eu fiz assim, eu criei um grupo, olha só, o grupo é o cara de cima, é o composite, tá? Que tem dentro dele um crab e um fish. Criei outro grupo que tem dois fishes. E aí eu peguei os dois grupos e adicionei num cara maior. Tá? Então vamos ver se vocês entenderam o que, que eu fiz aqui. Ó.
Eu vou ter que desenhar de dedo, tá, gente? Desenho de dedo já foi provado que eu não sou muito bom. Mas tudo bem. Faz parte. O que eu fiz foi o seguinte. Eu tenho um cara aqui. Um objeto que é um crab. Tá? Gostaram da minha letra? Não ficou sensacional? Eu tenho um outro objeto. Ah, não. Vamos botar tudo de azul. Que é um fish. Eu vou botar só um F, tá, gente? Tudo bem? Aí, eu agrupei esses dois caras no primeiro objeto, grupo. Tudo isso aqui implementa a interface aquática. Todos eles. Certo? Então, eu estou usando o pattern Abstract Factor. Tá vendo? Ó? Eu criei um grupo. Aí, dentro do grupo, eu adicionei um crab e um fish. Certo? Aí, eu criei outro grupo. Aqui. E nesse outro grupo, eu adicionei um fish e outro fish. Certo? Então, são dois grupos. Certo? Porque o grupo, ele permite que eu coloque qualquer aquatic dentro dele, certo? E aí, o que que eu fiz? Eu tenho agora dois grupos, certo? O que que eu faço? Eu vou criar um grupo maior agora, tá certo? Aliás, não foi isso que eu fiz. Não foi isso que eu fiz. Agora que eu tô vendo. O que eu fiz ficou um pouco complicado, mas tudo bem. Não foi uma boa ideia. Mas o que eu fiz foi, eu adicionei esse cara aqui, dentro desse aqui, certo? Foi isso. Vocês entenderam? Peraí, deixa eu fazer de um jeito melhor. Esse é muito legal, vai. O que eu fiz foi, eu adicionei esse cara aqui, certo? Ele passou a ser, então eu tenho um crab, um fish e um outro grupo que são dois fishes. E eu adicionei num grupo maior, tá? Então, isso me permite eu fazer esse pattern composite, onde o aquatic passa a ser uma combinação, uma composição de qualquer nível de aquatics, certo? Agora vamos ver o programa principal, que é esse fish tank. No fish tank, ele cria um aquatic, uma fábrica de aquatic e uma fábrica... Não. Ele cria uma Abstract Factory aqui, ó. E eu tenho que passar por argumento no comando de linha qual é a fábrica que eu quero. Se é de fish, se é de crab ou se é mix. Certo? Então, vamos dar um run aqui. Vamos dar um run nesse cara. Ah, ele tem um default. Ele tem um default. Se você não escolher, ele escolhe o default. Mas por enquanto, antes do default, vamos passar como parâmetro para ele de configuração. Já estava grupo aqui. Vamos botar fish. Se você botar o fish, ele vai instanciar uma fábrica de fish. Tá vendo? Ele cria uma nova fábrica com o argumento que você botar, por exemplo, fish. E aí ele dá draw fish tank. O que que o draw fish tank faz? É um método que recebe a fábrica. Note que esse método, como eu mostrei na aula passada, não sabe nada sobre que fábrica é essa. Aí ele cria um aquatic e cria um aquário, certo? Aí ele desenha o topo do aquário, desenha o aquatic e desenha a bottom do aquário. Esse é o método, certo? Bom, se eu dei um fish, ele instanciou uma fábrica de fish, entregou a fábrica de fish e o método se comportou todo para fish. Se eu dei um crab, se eu escrevo crab aqui, ele vai fazer o mesmo processo para crab. Certo? E se eu der um mix? E é isso que é o bonito do composite, tá? Na verdade, o mix é group, né? Eu escrevo group. Se eu der um group, o que que acontece? O group vai fazer essa mistura aqui que vocês estão vendo, ó. Tá vendo? É aquela composição que eu montei, que tinha um crab, um fish e dois fishes, tá? O que que isso aqui mostra para mim? Esse é um composite. Olha só. Esse cara, ele deu um aquatic image. Ele chamou uma... Ele é transparente. Ele não sabe
se aquilo é um, se aqueles são vários. Ele é transparente, ele só chamou o aquatic image. Só que esse cara é um composite, então ele chama os aquatic images dos dois grupos, do grupo de baixo e dos outros peixes. Ele vai repassando o aquatic image, certo? E vai redesenhando todo o grupo, certo? Nesse caso, se vocês olharem, o aquatic, que é a interface, só tem o aquatic image. Então eu optei, nesse caso, pela interface mínima, que é só o aquatic image. O add element não está aqui, certo? Tudo bem? Alguma dúvida? Entenderam? Bom, eu vou mostrar um cenário onde o composite é muito usado. E é um dos cenários mais bem sucedidos da história da programação web. Se chama Document Object Model. O que é o Document Object Model? Bom, aqui tem um pouco de história. Eu não vou entrar nessa história. Eu vou mostrar para vocês só o seguinte. Vocês já sabem, provavelmente, eu já devo ter falado alguma coisa de web, que quando você constrói uma página, você usa HTML, você usa CSS, que é o estilo, e você junta os dois para fazer a apresentação, certo? Bom, o HTML, na verdade, ele é um modelo hierárquico, tá? Você abre tags, fecha tags, e você vai construindo uma hierarquia que é o seu documento. Então, o seu documento em HTML, ele tem uma estrutura assim, ó. Você tem a raiz do documento e você tem partes dele, o cabeçalho, seções, figuras. Ele é uma hierarquia de objetos. Tá. O que, que o pessoal teve ideia de fazer? O W3C teve ideia de fazer? Por que não criar um modelo composite de objetos que represente o meu documento? Certo? Então, o documento maiorzão é um objeto da classe document. Certo? Dentro do objeto da classe document, eu tenho outros objetos de classes abaixo. Todo mundo pertence a uma classe genérica element. Então existe uma interface mínima padrão, certo? E a gente vai colocando todo mundo dentro dessa interface, certo? Então, o que o JavaScript, se você escreve um código em Java ou em JavaScript, em Java também dá para fazer isso, tá? Você pode pedir para ele abrir um documento, olhar um documento do HTML, como se fosse um conjunto de objetos. A vantagem do JavaScript é que ele faz isso dentro da página. Você olha os objetos do HTML e se você mexer nesses objetos, a página muda na hora. Por exemplo, se um botão tem uma certa cor, você mexe nessa cor, na hora a página muda. Paf! Para outra coisa. Tá. Esse daqui são alguns dos elementos. Você tem node, que é um nó geral. Element, que é um elemento HTML. Attribute, text, document. E você tem métodos, por exemplo, para navegar pela árvore. First child. Aí você pode ir pegando quem é o filho. Você tem métodos para encontrar um elemento dentro da árvore. Você tem métodos para modificar atributos do elemento. E aí você tem essa árvore de objetos. E na medida que você vai mexendo nela, o documento automaticamente vai mudando. Tá. Uma coisa mais nova nessa direção é o SVG. Eu vou falar muito rápido do SVG. Depois, quem quiser, eu tenho um curso inteiro para quem quiser ver como é que trabalha com isso. O SVG é um formato XML para gráficos. Você representa gráficos como se fossem tags XML. Então, por exemplo, você quer desenhar uma árvore, você faz assim, ó. Você tem uma descrição da árvore usando tags, retângulo, círculo, etc. Tá? Eu não vou entrar em detalhes do que é XML, quem quiser depois eu tenho duas aulas completas sobre XML. Mas imaginem como se fosse uma variante do HTML, mais genérica, que você pode customizar para vários contextos. Nesse caso eu estou customizando ela para fazer gráficos, esse é o SVG. O grande coisa interessante é que você também pode, esse é o Cursor, e essa é uma forma de representar o Cursor. Mas eu não vou entrar em detalhes, porque aí teria que entrar num curso de SVG. Mas o que eu posso fazer também é que eu posso ver o meu cursor como uma árvore de objetos, DOM. Então o SVG pode ser visto como uma árvore de objetos. E eu posso fazer o meu aplicativo dinamicamente mudar esses objetos. Eu posso fazer o carro andar, eu posso fazer o carro se comportar. Os navegadores modernos todos abrem SVG nativamente. Ele abre direto.
Então você pode usar um programa vetorial para fazer o desenho, ele gera SVG, e você pode fazer um programa que abre esse SVG e mexe nos objetos dinamicamente. Tá? Quem quiser ver isso na prática, tem um jogo que eu desenvolvi o ano passado chamado Lindaura. Foi para o Global Game Jam. Ele é todo escrito em SVG, ele abre direto no navegador e o JavaScript controla tudo. O jogo é todo construído só com SVG e JavaScript, não tem HTML. Tá? E isso é muito poderoso. Eu acho que o SVG, na minha opinião, vai ser o modelo da interface do futuro. Tá? Aí você tem métodos também para navegar pela árvore SVG. Isso é para mostrar para vocês casos de sucesso do Pattern Composite. Bom, agora vamos falar um pouco sobre o Pattern Observer, que é um outro pattern importante, tá? Então, o Pattern Observer, vamos na sequência. Peraí, deixa eu fazer o seguinte, deixa eu dar um pause.